Não sou chefe? Sou chefe! Hoje eu sou chefe. Meu convidão, meu querido chefe, de verdade. Ele me emprestou uma roupinha básica. Vitão, querido, bem-vindo. Muito obrigado. É bem-vindo, é muito, Palmeirinha, né? A gente nunca foi. Vamos fazer um drink, uma michelada, que é uma cerveja temperada. É bom pra ressaca, né? É bom pra ressaca. E depois? Depois uma salada de feijão branco com frutos do mar, salsão, cebola roxa e um monte de coisa. Tudo que eu amo. Então vamos lá, michelada. Copo gelado, de preferência. Limão. Esfrega o limão na borda do copo primeiro. E aí sal. Sous-chef. Molha a bordinha. Ai, que lindo! Ah. O meu ficou muito mais bonito! Gelo, um monte, limão, agora pode tremer dentro. Menta do reino. Aê, molho inglês. Mexi aqui esse molho inglês. Tchá, tchá, tchá. Tchá, tchá, tchá. Isso aí, cerveja. Já é? Já é. O meu avô diz que cerveja sem espuma é igual a mulher sem perfume. Ó. Oh. É isso? É isso. Saúde. Bem bom, né? Saúde. Tá chovendo pra c... De novo. O salmão está no gelo. E agora você vai fazer o quê? Hoje só, esse chama camarão. E a gente vai branquear, que é cozinhar rápido e depois voltar no gelo pra ele parar de cozinhar e não ficar borrachento. Tá, perfeito. Pode? Quanto tempo fica no branqueamento? Conta até 15 e joga no gelo. Deixa bem fervendo a água, bem quente e vai. Tá contando? 15. Ele começou a encolher e ficou cor-de-rosa, tá beleza. Aí põe na água gelada. Tira e joga direto na água gelada. Olha, já muda de cor na hora. Fica salmão. O feijão foi cozido por uns 40 minutos, mais ou menos, com água e sal, só. Então, feijão branco. Feijão branco. O ideal é já começar a temperar, porque o feijão vai começando a chupar o limão, o azeite, o sal e a pimenta pra já ir ficando com gosto. Então, azeite. Azeite, pode pôr tudo que tem. E eu vou cortando o salsão, tá? Tá. Salsão é legal, quando for comer ele cru, vale a pena dar uma descascadinha por fora. Porque tem umas fibras meio chatas de ficar mastigando depois. Ah, boa, já comi essas fibras. É, então. E cebola roxa, quanto que a gente uma, pode? Uma pequena. Uma cebola roxa pequena. Vou pôr o salsão. E aí você pode pôr a pimenta cambuci. É prima do pimentão, só que é menos chata. Eu tô picando dedo de moça também. Meia pimenta dedo de moça, sem semente. Agora, raspa de limão, sem a parte branca. Vou cortando coentro. Eu tô espremendo limão na mão pra não cair a semente, tá? Tá. O feijão já tá salgado, então toma cuidado, porque o marisco também tem bastante sal. Mas se não temperar agora, ele não vai pegando o gosto até a hora de acabar. Eu vou colocando os mariscos e os bichos, tá? Tá bom. Ah, é uma boa pergunta. Esse marisco é cru? Não. O marisco só sai da casca se você cozinha ele. Obviamente. Ele, a casca fica fechadinha. Ele, se a casca estiver aberta, você joga fora, porque ele tá estragado. Se a casca estiver fechada, você quer dizer? Não, não, não. Se a casca estiver aberta antes de você cozinhar, com ele cru, entendi. Ele tá estragado, tá. Aí você joga fora. Agora é só misturar e eu acho mais legal deixar na geladeira uns 15 minutos antes de servir. Porque como o marisco vai soltar um pouco de água e o limão também, aí o feijão chupa um pouco do gosto e fica mais saboroso. Nossa, mas é muito fácil. Não é? Aí. Você vai pôr aqui mesmo assim ou tem que desenformar, fazer uma coisa? Desenformar ou ter uma empada. Mais som, mais som. Limãozinho. Queijo ralado? Pra quem quiser mais, pelo amor de Deus. Né? Farinha. Regra número 1, copo cheio. Regra número 2. Não põe queijo ralado em frutos do mar. Isso aí. Salve. Vamos experimentar então. É
Ficou bom? Ficou ótimo. Vitão. Valeu. Obrigado. Arrasou. Nossa chefe com o chefe Vitão do Alecrim, arrasando aqui na minha cozinha. Saúde. Até o próximo.